JB, vim até o Casa Grande Hotel aqui no Guarujá para te mostrar um evento lindo, que na verdade é um ato de amor. Nuances das Rosas de Outubro. Quem está organizando, quem é a cabeça disso tudo é a Darcy Brignani. Falei certo, Darcy? Falou, é certinho. Bem italiano o sobrenome dela. E ela foi gestora de um grande instituto em São Paulo, que trata, chamado FACE. Facial Anomaly Center, que trata de crianças com malformação craniofacial, que é algo que de origem congênita. Que você vê muito pouco, e esse trabalho dela é seríssimo, porque ela disse, essas crianças ninguém vê, ninguém sabe, e elas estão precisando de ajuda. Eu estou há 11 anos na instituição, e a gente já reconstruiu a face de centenas de crianças que viviam... Que ninguém viu, né? Que ninguém vê, porque essa criança está escondida, porque em 99% dos casos, Letícia, ela é intelectualmente normal. Uhum. Então, ela, assim, ela tem todo o direito de frequentar uma escola, mas pela vergonha, ela vive aprisionada numa face que não condiz com o que é a realidade, com o que é o padrão, vamos dizer... Então ela se recolhe e deixa de ter uma vida normal. Deixa de ter uma vida normal, então a gente busca tirar essas pessoas da fila de um tratamento, de uma reconstrução e dar-lhes um atendimento personalizado, de forma digna, porque essas crianças são muitas vezes jogadas de um lado para outro dentro dos hospitais. E ninguém resolve. São famílias que não têm condições, né? Então é difícil, porque quem tem dinheiro consegue reconstruir sem problema algum, mas quem não tem, vivem aí de fila em fila procurando um espaço para poder trazer essa criança para o meio social. E aí vindo para o Guarujá, a morar aqui depois de 10 anos, eu pensei num segmento que pudesse beneficiar as mulheres, porque na pandemia eu fui percebendo que muitas coisas estavam acontecendo e a gente tinha que tomar alguma atitude. A questão do número de mulheres que sofrem violência doméstica aumentou muito. E eu vi pelas pesquisas e estatísticas que o câncer de mama também vem vindo numa progressão absurda. Por quê? Falta de conhecimento e busca de um diagnóstico precoce que salva vidas. Então, assim, o mês de outubro é para marcar. É o mês rosa, é o mês que a mulher tem que cuidar de si. Mas não é só em outubro, são todos os meses do ano. E você vai se dedicar a isso agora? Eu vou me dedicar a isso. Dar essa informação. A gente está mudando, já estou montando a equipe aqui em Guarujá. A gente pretende atuar, a princípio, aqui na cidade. Uhum. Depois quero expandir o serviço para a Baixada toda. E tornar isso uma referência. Mas não é só ensinar, mostrar e dar informação. Há a reconstrução de mama que você vai fazer, vai proporcionar para quantas mulheres forem possível. Exatamente. Que para tirá-las da fila do SUS. Exatamente. Da mesma forma que a gente faz com as crianças que estão lá na fila aguardando por um momento, a gente vai fazer com as mulheres aqui. A gente quer poder atender o maior número de pessoas possível. Né? E sempre contando assim, com o apoio da sociedade, porque uma instituição beneficente hoje, no caso do FACE, por exemplo, nós somos uma dentro de mais de 300 mil no país. Uhum. E a gente atende criança que ninguém vê. Então é difícil buscar um lugar ao sol. Uhum. Imagino. No lance da questão das mulheres, talvez seja um pouco mais fácil. Está mais aparente, mas, né? Mas o envolvimento da sociedade é fundamental para que a gente consiga dar um andamento no trabalho. O que nós vamos ter aqui hoje, Darcy? Bom, a gente vai ter aqui um evento diferente, um evento que está marcando o término, vamos dizer, o término de uma pandemia. Eu sou muito otimista. Uhum. A cidade estava sem
nenhum acontecimento. Então eu estou trazendo isso num momento que eu acho que é para trazer um pouco de alegria para a cidade. Guarujá precisa desse momento de muito amor. A gente está vivendo um momento difícil, mas o amor muda tudo. Eu acho que o amor transforma qualquer coisa. Então esse evento é para apresentar para as mulheres que vieram o nosso projeto, para trazer depoimentos de mulheres que estão passando ainda pelo tratamento e dizendo que o tratamento precoce realmente é o que é. Você tem chance de vida. Se cuidar, se tocar é importantíssimo. Vamos ter um chá à tarde, um desfile das mulheres que estão em tratamento, muitas já estão curadas, mas muitas em tratamento ainda, para dar um incentivo às mulheres, falar, olha, eu superei, eu estou aqui, né? Então é possível sim, né, a mulher se curar, se transformar. Fazendo esse toque, se transformar. Né? A gente quer transformar. E se você pode ajudar, se aproxime. E se você precisa de ajuda e mora no Guarujá, venha conversar também com a Darcy. Só um detalhe, a gente ainda está montando a nova sede. A equipe está sendo formada com pessoas da região, porque eu acho isso importante, que conhece a realidade. E em breve, nós vamos fazer assim, a inauguração, o open house do nosso novo espaço. Né? E eu quero contar com a presença de todos. Deixa eu aproveitar e mandar um beijo pro JB, que eu não vejo há anos. Né? JB, obrigada pela oportunidade. Eu te admiro pra caramba. Então, assim, muito obrigada por ter me apresentado a Letícia, inclusive, que, assim, vai ser minha parceira daqui pra frente. Obrigada. JB mandou também um beijo pra você. Ele tá gravando, tá no outro lugar. E vamos em frente, vamos porque a gente em frente, tem muito trabalho, gente, pela frente. Se toquem. JB, agora eu vou conversar com a Mariana, que é fisioterapeuta e está em tratamento do câncer de mama e tem explicações fantásticas e uma história de vida que anima muito a gente. Você me deu vários dados, como a gente não sabe, né? A gente pensa que sabe, quantas vezes entrevisto pessoas e falo disso, mas a gente está sempre aprendendo. Mariana, primeiro, para quem está em casa, a prevenção. Prevenir é fazer o exame que o médico manda. A partir de que idade, normalmente, eles mandam fazer mamografia? Os exames de rastreamento normalmente é realizado a partir dos 40 anos de idade. Mas não se pode esperar só isso. A mulher mais jovem tem também se examinar de alguma forma? Exatamente. Eu, no meu caso, como eu descobri o câncer a primeira vez com 35 anos, eu descobri o nódulo através de um autoexame. Não tinha nenhuma propensão para isso. Ninguém não podia imaginar que você ia ter uma coisa assim. Não tinha hábitos super saudáveis, atividade física. É importante falar que o autoexame, ele não é um exame. O autoexame é um autoconhecimento. É importante ir ao médico, fazer todos os exames de ultrassom, se você tem menos de 40 anos, né? E conhecer seu corpo, como qualquer outra parte do corpo. Conhecer sua pele, até, né? Porque às vezes nem é câncer, né? Às vezes a pessoa tem nódulos, tem coisas, ela vai olhar, não é câncer. A maioria dos nódulos palpáveis, 80% não são câncer. O meu médico, ele fala uma frase que eu acho que faz muito sentido. Ele fala: quem procura acha e quem acha cura. E faz todo sentido. A chance de cura, qual é a porcentagem? É de 90 a 95% de chance, né? Descobrindo cedo. Precocemente. Então é importante conhecer seu corpo, ir ao médico, né? E os hábitos saudáveis. Na verdade, a gente já sabe quais são os hábitos saudáveis. Você... Qualquer tipo de câncer, a gente consegue prevenir com atividade física, com alimentação, né? Mas, o Mari, você me falou que ele, às vezes, não tem razão de ser. Ele tem a ver com a circunstância, o ambiente que a pessoa vive. Exatamente. Às vezes fatores não tem genética. O fator genético, a incidência é apenas de 5 a 10%. É muito pouco. É pouquíssimo. Então, as pessoas falam assim, mas não, eu não vou ter câncer, não tem ninguém na minha família. Falam, mas os fatores ambientais, o estilo de vida é o que conta, de 80 a 90%. Você descobriu com 35. Tratou. A primeira vez eu descobri com 35, através de um autoexame.
Não foi fácil, não foi tranquilo. Eu falo para as pessoas, hoje as pessoas me veem muito feliz, tranquilo, e eu passo isso nas minhas redes sociais. Mas é tudo um processo, é tudo muito difícil. Mas aí a gente tem duas escolhas: ou a gente se afunda, ou a gente encara de frente, né? E é assim que eu tô encarando. E aí você resolveu o problema, anos depois apareceu de novo. Aí você tirou as duas mamas, para as mulheres que estão em casa. Quando tira a mama, ainda fica um pouco daquela mama, e aí nesse resíduo nasceu outro nódulo depois. Nasceu um ano e meio depois, eu descobri através de um autoexame. Eu fui fazer o autoexame e eu descobri esse nódulo, e tinham 3 nódulos invasivos. Mesmo fazendo mastectomia. Uhum. E aí você tirou ou só tá fazendo a quimioterapia? Eu tirei, fiz cirurgia de novo. Agora tô no meio do tratamento quimioterápico. Depois vou fazer radioterapia e hormonioterapia. Eu falo que eu vou fazer o tratamento completo. Hoje o câncer não é mais sinônimo de morte. Hoje o câncer tem tratamento. E os efeitos colaterais, eles podem ser melhorados. Minimizados com remédios. Então, eu tomo bastante medicamento pra ficar bem. Então, não precisa se desesperar, né? Se você vai passar por uma quimioterapia. E eu passo por esse tratamento muito tranquila, porque eu sei que é isso que tá salvando minha vida. A cada um tem que respeitar o seu tempo, né? Então não dá pra falar, olha, vai ser assim com todo mundo. Não é assim. Então a gente precisa individualizar cada caso, né? Eu fiz quimioterapia na sexta-feira, hoje é terça. Tá, que então tranquila. Eu fico 3 dias, eu falo brincando que eu falo, fico no modo zumbi ativado, porque eu fico, né, em casa assim, passando mal. Mas assim, suportável. E hoje eu levantei, parece que a Mari voltou. Os dias que eu tô muito mal, eu penso, isso vai passar. Então ontem um dia que eu tava muito mal. Mas eu falei, amanhã eu vou estar maravilhosa e vai dar tudo certo. E eu acordei super bem. Bacana. Tem fisioterapia pra quem tira a mama? Tem algum tipo de trabalho pra braço que ajuda pra quem tá com algum problema nas glândulas ou teve câncer? Excelente pergunta, porque tem muita gente que não sabe, né, que existe fisioterapia pra pacientes com câncer de mama. Então eu falo que no mundo ideal seria importante as pacientes elas passarem por um fisioterapeuta antes de fazer uma cirurgia. Antes? Exatamente, que a gente consegue minimizar as complicações. Então, se a gente faz a fisioterapia antes, uma avaliação pelo menos, eu consigo passar para as pacientes tudo o que vai acontecer com ela e todas as complicações que podem acontecer. Então, isso é possível ser minimizado. Mari, bom desfile, aproveite o evento. Eu sei que esse evento vai trazer muita coisa boa aqui para o Guarujá. Obrigada, viu, JB? Tá bem, um beijo. Sabia, agora o depoimento de uma médica que também está no tratamento do câncer de mama. A Melina List, ela é ginecologista, trabalha com medicina fetal e ela passou por esse tratamento. Tá no final, é assim que a gente, esse termo que a gente usa, tá no final do tratamento? Então, realmente, eu descobri o câncer de mama em janeiro deste ano e eu já passei por algumas etapas, né? Primeiro eu fiz a quimioterapia. É importante a gente explicar que dependendo do câncer de mama, ele tem nome e sobrenome. Então, nem todo câncer ele é igual. Hoje em dia a gente consegue estabelecer essa diferença e de acordo com o subtipo do câncer vai estabelecer o melhor tratamento. Então, pro meu caso, o tratamento proposto foi começar com a quimioterapia. Depois da quimioterapia, eu fiz a cirurgia, que foi a mastectomia do lado direito. Coloquei uma prótese provisória. Depois disso, eu fiz 25 sessões de radioterapia. E agora eu estou fazendo um tratamento que é com outro medicamento via oral. É uma quimioterapia que a gente faz via oral. Eu vou fazer ela por 6 meses, então eu finalizo em janeiro. E aí, depois disso, eu vou complementar minha cirurgia, que aí eu vou retirar essa prótese provisória, colocar a prótese de silicone e colocar, arrumar do outro lado pra ficar bem simétrica as duas mamas. E aí depois que faz o prazo pra você fazer novas mamografias, exames, é mais curto? Isso, como que funciona? Após o diagnóstico de um câncer, a gente vai continuar fazendo o seguimento da doença. Então, não entra na rotina, igual a todas as mulheres que devem fazer uma vez por ano. O oncologista, junto com o mastologista, ele vai estabelecer o melhor prazo pra realização desses exames, mas em geral a gente começa a
cada 3 meses, e aí depois de um tempo vai se passando de 6 em 6 meses, até voltar a fazer anualmente. Uhum. E qual foi a sua experiência com o tratamento do câncer? Você já era ginecologista, deve ter tratado mulheres que acabaram tendo depois câncer de mama, ou já tinham tido e depois estavam fazendo tratamento com você. A sua experiência como mulher, agora você enxerga diferente como médica? Ah, com certeza. É, eu sempre falo isso, que a minha prática clínica, ela com certeza foi afetada positivamente pelo diagnóstico do câncer. Porque uma coisa é você ler nos livros, estudar, tratar um paciente. Outra coisa é você sentir na pele mesmo todos os efeitos colaterais, todas as dificuldades. Então, para mim, foi um dos pontos positivos do câncer de mama. Eu costumo falar que tudo na vida tem um lado positivo e a gente tem que buscar enxergar esse lado, né? E com certeza, assim, ter passado por todo o tratamento me deixou muito mais empática com as mulheres que também estão enfrentando essa mesma situação, porque é um tratamento debilitante, é desgastante, não é fácil, passa muita coisa pela nossa cabeça. Eu descobri o câncer, a minha filha, ela ia completar 6 meses de vida. Descobri um câncer de mama amamentando. Com um neném em casa? Com um bebê em casa. Então vocês já imaginam o que passa pela cabeça, né? Sendo médica, sabendo tudo que vinha pela frente, com uma bebezinha em casa. Então a gente precisa de muito apoio da família, do companheiro. É fundamental, porque o câncer de mama, ele mexe também com a autoestima da mulher, né? Ele é um câncer, a mama, ela é um símbolo não só estético, mas também de nutrição, de amamentação, um símbolo da sexualidade feminina. Então, existem muitos fatores envolvidos, e eu acho que ter passado por tudo isso, com certeza me faz enxergar com um pouco mais de carinho, um pouco mais de cuidado para todas as pacientes que estão passando por essa situação, porque a gente sabe que não é fácil, mas a gente consegue, porque a gente é muito forte. Eu sempre fui muito focada na minha cura, e eu sempre falei isso para todos os médicos: eu quero ficar curada, independente do que precisar ser feito, eu quero fazer, porque eu tenho uma bebê e o meu foco é ficar curada para vê-la crescer. Além dos médicos, eu tive todo um acompanhamento de uma equipe multidisciplinar, então com fisioterapeuta, nutricionista, psicólogo, que estiveram ao meu lado em todo momento. E é muito importante fazer uma dieta adequada durante e após o tratamento do câncer de mama, tanto para minimizar os efeitos colaterais. Então a nutricionista, ela consegue prescrever uma dieta adequada, tanto para não haver perda da massa muscular, porque é muito importante isso, você manter uma massa muscular durante o tratamento do câncer de mama, evitar esse emagrecimento excessivo, e também com algumas receitas para melhorar as náuseas, os enjoos, obstipação ou diarreia, que são os efeitos colaterais mais comuns durante a quimioterapia. JB, vou conversar com o Dr. Heraldo Inforzato, que é cirurgião plástico há 40 anos. Doutor, já viu um pouco de tudo na cirurgia plástica, né? Sim, claro, bastante coisas. Eu sou membro titular e membro especialista da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Fiz mestrado e fiz doutorado na Escola Paulista de Medicina, Universidade Federal de São Paulo. Atuo em diversas áreas da cirurgia plástica e também nas reconstruções de mama, que é de vital importância nós estarmos hoje aqui trocando uma ideia, não? Doutor, a reconstrução de mama transforma a vida daquelas mulheres que, por algum problema grave, ou câncer, ou qualquer outro problema grave, tenha perdido a mama. É importante que hajam trabalhos como esses para ajudar mulheres que às vezes estão na fila do SUS esperando, sem prazo para fazer a cirurgia? Sim. Infelizmente, no nosso país e no nosso sistema de saúde, infelizmente, isso acontece. Se a gente não é ligado a um grande centro para estar procedendo às reconstruções de mama, em cidades médias ou cidades pequenas, quase que fica impossível você atuar no campo da reconstrução de mama. Só aqueles que têm um convênio, aqueles que têm uma situação financeira privilegiada, conseguem estar executando essa reconstrução. E aquelas mais pobres ficam na fila, esperando, aguardando, por vezes anos, e são ignoradas.
Então, movimentos como este que está acontecendo aqui hoje são muito importantes que eles existam no Brasil, porque é um direito da mulher ter a sua mama reconstruída. Bom, esse movimento vai dar muito o que falar, porque eles vão, na prática, resolver transformar a vida de várias mulheres. A Darcy tem muita expectativa de alcançar um número grande e tirar mulheres da fila para reconstruir a vida delas. Você vai fazer parte disso? Se Deus quiser, estamos aqui para isso. Shop.